Oi, meus amigos, minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Na videoaula de hoje, eu vou ensinar a vocês a fazer um outro modelo de cachecol. Este vai ser com gorro. E agora eu vou passar para vocês a lista de material que a gente vai utilizar nesse cachecol. Eu comprei três novelos da lã molê. Não sei ainda quantos eu vou utilizar, tá? Essa molê aqui, ó, é aquele novelo maior que vem com 100 gramas, tá? O tex da molê é de 500, né? Ela tem 200 metros de lã aqui, ela é 100% acrílica. Agulha de crochê sugerida aqui, ó, é a de 2 e 2,5. E a cor dessa lã aqui que eu comprei é o 0700. Ela é um tom de cinza, cinza meio, não é muito escuro, nem muito claro, mas é muito bonita, tá? Nós vamos utilizar também uma fita métrica, a tesourinha e eu vou utilizar a minha agulha de crochê de 5 milímetros. Porque eu quero um trabalho bem gostoso, bem fofinho, tá? Então, nós vamos começar aqui tecendo um cordão de correntinhas, ó. Laçadinha. Fazer de novo, ó. Vem aqui, pego a laçadinha, dou uma voltinha na agulha, vem aqui, ó. Puxo e puxo bem aqui. Eu firmei aqui, eu vou fazer um cordão de correntinhas com as correntinhas bem larguinhas, ó. Eu vou fazer com aproximadamente 1,80 m. Por quê? Porque eu quero esse cachecol jogar ele para trás. Então, eu quero ele bem comprido. Ele vai ser um pouco mais largo, mas vai ser mais comprido, né? Então, a gente vai fazer aqui o cordão de correntinhas com aproximadamente, se vocês quiserem fazer com 1,70 m também pode. O meu, como eu quero mais comprido, eu vou fazer com 1,80 m. Eu vou fazer o meu cordão de correntinhas aqui e depois eu volto com vocês, tá? E eu esqueci de falar uma coisa, de pedir a Deus que me ajude em mais essa videoaula, né? Que dê tudo certo, que corra tudo bem, que não tenha nenhum problema no meio da gravação, tá bom? Então vamos lá, eu vou tecer o meu cordão de correntinhas aqui, aí eu volto com vocês. Gente, ó, eu teci aqui o meu cordão de correntinhas com aproximadamente 1,80 m, tá? E agora nós vamos fazer. Nesta primeira carreira, nós vamos fazer uma carreirinha de meio ponto alto, tá? Por enquanto, é tudo igual ao outro, ó. Eu faço, segurei aqui, ó. Para quem tem dificuldade e tal, eu vou fazer bem devagarzinho essas partes. Acabei aqui, medi meu 1,80 m, meu 1,80 m, né? Aqui eu vou fazer duas correntinhas. Segurando esse último pontinho, laçadinha na agulha, venho aqui no último pontinho que eu fiz e faço um meio ponto alto. E agora, para cada correntinha aqui, eu vou fazer um meio ponto alto. Vou pegando na correntinha, eu costumo pegar na laçadinha de cima. E aqui eu vou caminhando, fazendo meu meio, também deixando o pontinho bem solto, viu, pessoal? Quanto mais soltinho ficar, mais bonito fica o trabalho, tá? Eu vou fazer aqui, eu vou caminhar com meu meio ponto alto até lá no finalzinho, ó. Tem tudo isso aqui para eu caminhar. Por isso que às vezes não dá para eu ficar com o vídeo totalmente ligado. Por isso que eu dou os cortes,
porque isso não fica muito longo, né? Mas eu vou ensinar direitinho, como sempre eu faço, mas dessa vez eu vou ter um pouquinho mais de calma em cada finalzinho e cada comecinho, tá bom? Então eu vou lá, ó, vou continuar fazendo aqui meu meio ponto alto, ó, laçadinha na agulha, introduzo a agulha, puxo. Vou ficar com três laçadinhas, puxo tudo. Laçadinha na agulha, venho aqui no, na correntinha, introduzo minha agulha, fico com três laçadinhas, puxo tudo. E assim eu vou fazer até chegar lá na outra pontinha. Tem um longo caminho aqui pela frente. Aí depois eu volto com vocês, tá bom? Cada comecinho, cada finalzinho, eu vou ensinar direitinho. Apesar que essa daqui, eu não vou fazer a carreira de ponto barra, só vou fazer essa carreirinha aqui de meio pontinho alto. Ou talvez, se eu resolver, eu faça, mas eu volto falando para vocês o que que eu vou fazer, tá bom? Ó, já fiz um bom pedaço aqui, aí depois eu volto com vocês. Gente, ó, cheguei aqui no finalzinho, ó, fiz toda a minha extensão com meio ponto alto. Vou fazer mais uma carreirinha de meio ponto alto. Olha, gente. Subi duas correntinhas, vou virar o meu trabalhinho. E aqui, ó, eu vou fazer isso aqui só para voltar a explicar. Então, eu fiz uma, aqui, ó, uma correntinha, duas, que vai equivaler a esse meu primeiro ponto aqui. Então, eu vou vir aqui, ó, nessa daqui. Então, eu conto uma, duas, três, na quarta correntinha, ó, uma, duas, três. Uma, duas, três. Na quarta correntinha, pegando na laçadinha de trás, eu venho fazendo meus pontinhos. Agora eu faço um pontinho, um meio ponto alto, pegando aqui na laçadinha de trás da correntinha, ó. E vou fazer essa carreirinha aqui. Também de meio ponto alto, formando tipo uma carreirinha de ponto barra, né? Fica esse detalhinho aqui. Então, vamos lá, deixa eu fazer devagarzinho aqui, ó, uma laçadinha. Aqui também é correntinha, normalmente a gente pega aqui para fazer o ponto. Só que a gente vai pegar aqui atrás, ó, na correntinha aqui, na laçadinha de trás. Isso eu já expliquei bastante lá no outro cachecol, mas eu vou explicar nesse daqui também. E eu vou fazendo meio ponto alto, ó, para cada correntinha aqui, para cada pontinho de base. Pegando sempre a carreira toda na argolinha de trás. Olha, gente, a correntinha aqui tem a argolinha da frente aqui, ó, essa daqui e a de trás. A gente pega nessa de trás, tá? E eu vou caminhando por toda a extensão do meu trabalhinho, fazendo meio ponto alto para cada meio ponto alto da carreira de base. Eu vou parar aqui, a hora que eu tiver lá no finzinho eu volto, porque é muita coisa pra gente ficar gravando, tá? Olha que lindo que fica. Gente, outra coisa também, o pessoal fala que o ponto aqui, ó, vai ficando muito largo. Depois que você faz ele todo, ó, ele puxa um pouco, ele abre, depois ele fecha, ó. Tá vendo? Pode fazer sossegada com a 5, com a agulha 5, com a agulha 6. Quem tem o ponto muito fechadinho,
Faz com a agulha número 6 milímetros. Tá? Que vai ficar lindo também. Olha que molinho que fica. Olha, pessoal, tô terminando aqui bem devagarzinho, ó, pra mostrar pra vocês que não pode esquecer nenhum pontinho aqui, tá? Ó, tenho este e tenho este último pontinho. Só que eu tenho aqui, ó, as duas correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. Na laçadinha de trás das duas correntinhas, vou introduzir minha agulha, vou puxar. E aqui eu faço meu último meio ponto alto, que vocês não podem esquecer de pegar as duas correntinhas aqui nesse canto. E lá no comecinho, vocês contarem direitinho para começar o ponto. Se vocês começaram na primeira correntinha já, depois que vocês fizeram o. Que vocês fizeram as duas correntinhas e já pegar no primeiro pontinho ali, vocês vão fazer tipo um aumento, vocês vão ficar com dois pontos numa mesma correntinha, tá bom? Agora aqui nós vamos começar a fazer o pontinho fantasia. Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho. Aqui, ó, eu vou pular o primeiro buraquinho, vou pular o segundo, no terceiro vou fazer um pontinho alto normal, tá? Agora aqui eu não vou pegar nem pela frente nem por trás, eu vou pegar no buraquinho aqui mesmo, tá? Faço uma correntinha de espaçamento, volto no mesmo pontinho e faço um outro pontinho alto, formando um pontinho V, ó. Laçadinha na agulha, pulo o primeiro, pulo o segundo, vou no terceiro. Faço um pontinho alto. Uma correntinha, laçadinha na agulha, volto no mesmo lugarzinho e vou fazer outro pontinho alto. Vou ficar com um Vzinho, ó, tá vendo? Aqui não faço nenhuma correntinha, pulo um, dois, venho aqui, ó. No terceiro, faço um pontinho alto, uma correntinha, laçadinha na agulha, volto no mesmo pontinho de base, faço outro pontinho alto. Nenhum pontinho aqui de espaçamento, pulo um, dois, venho aqui no terceiro. Faço um pontinho alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro pontinho alto. Tá vendo? Comecei com três correntinhas aqui, pulei dois, vim no terceiro e comecei a fazer. E assim, gente, eu vou fazer até lá no finalzinho. Só não dá para mostrar tudo, porque senão fica muito, muito longo o vídeo, né? Mas a hora que eu estiver chegando lá no finalzinho, um pouquinho antes, eu volto com vocês, tá bom? Ó, aqui é só isso, pulo duas na terceira. Eu faço um pontinho V, um ponto alto, uma correntinha no mesmo local, outro pontinho alto. Laçadinha na agulha, pulo um, dois, venho no terceiro, faço um pontinho alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro pontinho alto. Laçadinha na agulha, pulo um, dois, venho no terceiro, faço um pontinho alto, uma correntinha de espaçamento e volto no mesmo lugar e faço outro pontinho alto. Um, dois, venho no terceiro, um pontinho alto, uma correntinha, outro pontinho alto no mesmo local. E assim eu vou fazer por toda a minha extensão. A hora que eu tiver lá no finalzinho, daí eu volto com vocês, tá bom? Aqui não tem erro, né? Ó, tô terminando aqui. Minha carreirinha, voltei ainda com bastante pontos, né? Para acabar fazendo sempre o meu Vzinho aqui, ó. Tá? Pulo um, dois, três, venho aqui no terceiro, faço um pontinho alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro pontinho alto. Laçadinha na agulha, pulo um, dois, três, venho aqui, faço uma correntinha,
Pulo um, dois, três, faço um pontinho aqui, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro pontinho. Aqui, gente, ó, não tem problema, tá? Eu vou fazer um pontinho alto para acabar aqui na primeira correntinha aqui, ó, tá? Faço um pontinho alto aqui para terminar o meu trabalhinho, tá? Não precisa se descabelar que lá você pulou dois e aqui não. Olha como que fica bonito. Tá? Agora aqui, ó, eu subo três correntinhas, viro o meu trabalhinho, tá? E vou continuar fazendo ponto V dentro de ponto V. Aqui eu tenho o meu Vzinho, eu venho aqui dentro, ó, vou fazer um ponto alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro pontinho alto. Nós vamos fazer V sobre V, ó. Um pontinho alto, uma correntinha, volto aqui no mesmo Vzinho que eu trabalhei e faço outro pontinho alto. Ó, aqui tá o Vzinho, tá vendo? Aqui, laçadinha na agulha, eu venho aqui dentro, ó. Faço um pontinho alto, uma correntinha, volto aqui dentro mesmo, ó. Faço outro pontinho alto. Laçadinha na agulha, o Vzinho tá aqui, ó, eu venho dentro dele, faço um pontinho alto, uma correntinha, volto dentro dele mesmo e faço outro pontinho alto. Laçadinha na agulha, venho no próximo Vzinho aqui, ó, e vou fazer outro Vzinho. Nós vamos trabalhar por umas seis ou sete carreiras, ainda não sei, fazendo isso, V sobre V, tá? É um pontinho alto, uma correntinha de espaçamento e um pontinho alto no mesmo, dentro do mesmo Vzinho de base. Laçadinha na agulha, vem no outro. Um pontinho alto, uma correntinha, um pontinho alto no mesmo lugarzinho. Laçadinha na agulha, vem no próximo Vzinho, introduzo minha agulha dentro, faço um ponto alto, uma correntinha, um pontinho alto no mesmo lugarzinho. Uma correntinha de espaçamento e um pontinho alto no mesmo lugar. É um pontinho bem fácil de trabalhar, gostoso. E eu vou fazer a minha aqui, depois eu volto lá no finalzinho com vocês. Vou terminar essa carreira e começar a próxima, só para vocês verem. E aí, eu volto depois que eu fizer as minhas carreiras aqui. Ainda não sei se vou fazer seis ou se vou fazer sete. Mas eu acredito que eu faça seis e depois mais duas dessa daqui. Aí depois a gente começa a fazer o capuz, que também é bem facinho. Tá bom, pessoal? Já já eu volto com vocês. Se vocês quiserem fazer esse cachecol mais largo, também pode. Depois fazer os bolsos, também pode. Fazendo esse ponto fantasia. Aí vocês fazem mais largo aqui, em vez de fazer com seis, sete carreiras, vocês podem fazer com 10 e aí fazer três dessa carreirinha aqui de ponto base, três, quatro de um lado, três, quatro do outro. Vai da criatividade de cada um. Também fica a sugestão aqui, esse também pode fazer o de bolso, pode fazer os bolsos, né? Só fazer mais larguinho. Que se fizer estreito como eu fiz, não dá para colocar bolso, porque vai ficar muito estreitinho o bolso, fica muito feio. Mas se você quiser fazer ele de bolso, é só fazer mais carreirinhas desse ponto V aqui. E
Ou fazer duas dessa do ponto barra que eu fiz aqui, ou fazer três, quatro, quantas vocês quiserem. Bom, eu vou fazer o meu aqui. Aí depois eu volto com vocês. Tô acabando aqui, ó, minha carreirinha. Deixei alguns pontos aqui, ó. Para fazer junto com vocês. É pontinho V em cima de pontinho V. Olha, tô acabando. O pontinho V é um ponto alto, uma correntinha e um pontinho alto no mesmo vezinho de baixo. Ó, tô acabando. Um pontinho alto, uma correntinha, um pontinho alto no mesmo vezinho da carreira de baixo. Tô aqui no último, ó. Faço um pontinho alto, uma correntinha, volto no mesmo vezinho. Faço um pontinho alto, laçadinha na agulha, venho aqui, ó. Na terceira correntinha, contadas de baixo para cima, e faço um pontinho alto. Olha. Essa é minha segunda carreira, né? De ponto fantasia. Contando com as duas de meio ponto alto, são quatro carreiras. Eu vou fazer mais quatro carreiras desse ponto fantasia. Vou ver se não. Se fica bom, se precisa de mais, ou se mais quatro, né? Que eu falei que eu vou fazer seis, já fiz duas, vou fazer mais quatro, aí depois eu volto com vocês, porque agora, gente, é só repetição, é só vocês voltarem um pouquinho o vídeo e seguir o passo a passo. Ó, subo três correntinhas, viro meu trabalhinho e laçadinha na agulha e venho aqui, ó. No outro vezinho, ó. Venho no primeiro vezinho e vou fazer outro vezinho em cima dele. Um pontinho alto, uma correntinha, laçadinha na agulha e venho no mesmo vezinho e faço outro pontinho alto. Tá vendo? É V sobre V. Laçadinha na agulha, venho no outro V, faço um pontinho alto, uma correntinha e venho, faço mais um pontinho alto no mesmo lugarzinho. Laçadinha na agulha, venho no próximo vezinho, faço um pontinho alto, uma correntinha, volto no mesmo vezinho e faço outro pontinho alto. Chegando lá no final, eu faço um vezinho, no último vezinho, e termino com pontinho alto. Tá bom? Acho que aqui já deu para explicar bem, não preciso fazer mais, né? Eu vou fazer as minhas carreiras aqui. Aí, depois que eu ver que eu gostei da largura, tudo, daí eu volto com vocês para falar quantas carreirinhas desse ponto fantasia eu fiz, tá bom? Até lá, então. Ó, mais um pedidinho, gente. Quem ainda não for inscrito no meu canal, por favor, me ajuda aí, se inscreva no meu canal. Deixa um joinha aí para mim, se vocês gostaram, deixa um like aí, tem a mãozinha aí, vocês deixam um like e ative o sininho. Tem um sininho aí do lado e vocês ativam ele, coloca todas as publicações, que assim quando eu tiver vídeo novo, o YouTube avisa vocês, tá bom? Vou terminar aqui as minhas quatro carreiras e depois eu volto com vocês. Tô terminando aqui, ó. Fiz meu último vezinho, laçadinha na agulha, não posso esquecer da correntinha aqui, e faço um pontinho alto, tá? Gente, eu falei que eu ia fazer seis ou sete carreiras, tá? Eu me empolguei demais e fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11 carreiras. Eu sentei ontem à noite lá no assistindo televisão e fui fazendo, fui fazendo, fui fazendo.
Na hora que eu vi, eu já tinha feito 11. Então, e eu gostei, falei, ah, vou deixar assim mesmo. Então, agora, a gente vai voltar agora com a carreirinha, com as duas carreirinhas de meio ponto alto, formando o ponto barra. Então, eu subi duas correntinhas, laçadinha na agulha. Aqui já é meu primeiro ponto. Em cima desse daqui, eu vou fazer um meio ponto alto. Gente, aqui do lado não é três correntinhas, não, tá? São duas. Tava certo, eu desmanchei à toa. São duas. E agora, ó. Laçadinha na agulha, venho no primeiro pontinho alto aqui do V, faço um meio ponto alto. Laçadinha na agulha, vem aqui, ó, que aqui tem um pontinho também, gente, tá? Você pega aqui no meio e faz um meio ponto alto, vem aqui no outro e faz um meio ponto alto. Venho no primeiro ponto alto aqui do Vzinho, faço um meio ponto alto, venho aqui no meio. Faço um meio ponto alto e vou no outro ponto alto do V e faço um pontinho alto. Deixa eu mostrar para vocês quanto que deu em centímetros da onde eu comecei o ponto fantasia, ó. Nós vamos pôr aqui, ó. Em cima da primeira carreirinha de ponto fantasia, até a última carreirinha aqui, ó, deu 18 centímetros, tá? Então, 18. Agora, desde aqui, ela vai dar uns 22, 23 centímetros aproximadamente de largura. Eu acho uma largura legal. Apesar que eu queria pra dar volta no pescoço, mas eu acho que vai dar. Então, vamos lá, continuando, ó. Pra cada pontinho aqui, lembrando que no meio do V tem uma correntinha de separação. Então, nós temos que fazer ali também um meio pontinho alto. E eu vou percorrer assim até lá no finalzinho. Meio pontinho alto para cada pontinho daqui, tá? Aí eu vou fazer o meu aqui, que aqui é tudo igual, né? E a hora que eu estiver chegando lá no finalzinho, daí eu volto com vocês. Porque tem bastante ainda para percorrer, tá? Ó, eu tô aqui no comecinho, tem tudo isso aqui, ó. Ó, então vai demorar muito para chegar até nessa pontinha aqui. Tô chegando aqui, ó, no finalzinho. Um pontinho alto para cada pontinho aqui vago, ó. E aqui não esquecer da correntinha, tá, gente? Senão fica torto, ó. Agora a gente sobe duas correntinhas. Nós vamos virar o nosso trabalhinho. E agora aqui, gente, eu vou definir. Como não tem praticamente assim, você trabalha com carreira de ida e volta, né? Eu vou definir essa parte minha aqui, que tem esse cordãozinho aqui, como o meu direito. Então, para fazer a última carreira aqui, eu não vou mais pegar nessa correntinha de trás, tá? Como eu quero que fique o cordãozinho na frente, então, eu vou pegar essa aqui da frente, ó. Tá?
Aqui é a mesma coisa lá que eu ensinei no ponto barra. Eu fiz duas correntinhas para subir, mais essa primeira correntinha aqui, que é o considerado meu primeiro ponto alto por causa das duas correntinhas que eu fiz. Então, eu venho, pego nessa daqui, tá bom? Laçadinha na agulha, só que agora eu vou pegar pela frente aqui, ó, porque eu quero que o meu cordãozinho fique igual dos dois lados. Ó, tá vendo aqui, ó? Ele vai ficar esse cordãozinho pra fora, igual esse daqui, ó. Tá? Se eu pegar por dentro, ele não vai ficar. Se eu pegar lá por trás. Então, agora, ó, eu vou fazer toda a minha carreira de meio ponto alto, pegando nessa laçadinha da frente aqui, ó. Eu vou fazer mais um pouquinho e já mostro pra vocês como que fica igual o outro lado. Ó, tá vendo? Ela vai ficar com esse cordãozinho aqui, igual essa daqui, ó. Então, agora, eu vou fazer toda a minha carreira aqui. A hora que eu estiver chegando lá no finalzinho, eu volto. Ó, gente, às vezes a pessoa fala, ai, mas tá ficando largo, aberto, é meu ponto. Ele fica assim na hora que você puxa. Depois que você vai fazendo, ó, ele fica normal. Tá vendo aqui, ó, o meu canto como fica retinho? Ele não abre nem fecha. Fica retinho. Então, eu vou fazer a minha aqui. Aí, depois eu volto com vocês no finalzinho, tá bom? Bom, pessoal, vamos à divisão aqui do gorro, tá? O que que eu fiz? Eu tirei aqui o meio, contando pelos pontinhos fantasias aqui. Eu tenho 70 pontos fantasias desse daqui. Eu dividi o meio aqui, ó, que dá certinho. Bem aqui no meinho, aonde eu fiz a divisão, contei 35 para um lado, 35 para o outro, e coloquei a minha marcação aqui bem no meinho desse, entre um e outro aqui, tá? Do lado de cá, de cada lado daí, ó, eu deixei para confeccionar o gorro dessa minha marquinha. Eu deixei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 de um lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 do outro, tá? Então, nós vamos trabalhar o gorro nessa parte aqui, ó. Só daqui, ó. Dessa marcação até essa daqui. E aqui sobrou a quantidade certa de um lado e a quantidade certa do outro de pontinho fantasia, sem contar a correntinha de um lado de cá e a correntinha pro lado de lá, mas dá certinho. Então, aqui, olha, vamos, peraí, deixa eu me acertar aqui. Bom, gente, voltando aqui, ó, aqui tá minha marcação, só que eu vou colocar a minha linha para começar num buraquinho antes, porque aqui eu vou levantar três pontinhos altos antes de eu começar a fazer meu ponto fantasia, ó. Que vai ser tipo, vai ficar tipo uma bordinha em volta. Eu subo três correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui onde tá o meu marcador, faço outro pontinho alto e venho aqui após o meu marcador e faço um pontinho alto. Eu vou fazer essa bordinha aqui para ficar na volta toda do capuz, tá? Agora aqui eu faço, dou uma laçadinha na agulha,
pulo um, dois, venho aqui e vou fazer o meu pontinho V. Um pontinho alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro pontinho alto. Laçadinha na agulha, pulo um, dois, venho aqui, faço um pontinho alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro pontinho alto. Laçadinha na agulha, pulo um, dois, venho no terceiro, faço um pontinho alto, uma correntinha e um pontinho alto no mesmo lugar. Tá vendo? Eles vão ficando quase que na mesma direção. Pulo um, dois, venho aqui no terceiro, faço um pontinho alto, uma correntinha e um pontinho alto no mesmo lugar. Laçadinha na agulha, pulo dois, venho aqui no próximo. E assim, gente, eu vou fazer até chegar lá na minha outra marcação. Essa aqui é a do meio, eu vou caminhar até aqui. Aí depois eu volto com vocês. Tá vendo, pessoal? Aqui é a minha parte central, ó. É onde eu tirei o meio. Ali. Eu vou caminhar por mais 10 pontinhos fantasias para ficar igual ao outro lado. Bom, gente, olha, daqui da minha marca, eu trabalhei, olha, daqui de onde eu comecei, três pontinhos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu trabalhei nove, pontos fantasias do meio pra cá. Eu tenho que ter nove aqui também, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora eu vou fazer o nono, ó. Um, dois, pulo aqui. Faço uma correntinha, volto, laçadinha na agulha. Agora aqui eu pulo um, dois, e vou fazer os três pontinhos altos aqui, ó, pra ficar igual de lá. Tá vendo? Então, de um lado ficou com nove, do outro lado com nove, e os três pontinhos altos de cada lado. E agora, gente, a gente vai seguir assim. Ó, subo três correntinhas, vou virar o meu trabalhinho, e agora a gente vai fazer igual, ó. Considerando as três correntinhas como meu primeiro ponto alto, meu segundo, meu terceiro ponto alto. Laçadinha na agulha, agora é vizinho dentro de vizinho. E eu vou fazer isso daí por aproximadamente umas 12, 13 carreiras, tá? Igualzinho, subo três correntinhas de um lado, desculpa, subo aqui três pontos altos de um lado, faço os pontinhos de vez, termino com os três pontinhos altos do outro, subo três correntinhas, faço de novo mais dois pontinhos altos. E assim eu vou caminhar, gente, por aproximadamente umas 12 carreiras. Vou medir em mim para ver se ficou bom a altura, tudo. Essa altura vai depender de cada pessoa, tá? Eu não posso falar para vocês, ah, faz com 12, com 15, com. Eu vou testar em mim, vou ver se fica bom. Aí eu venho e falo para vocês, olha, eu fiz com 12, com 13, com 14. Aí eu falo para vocês com quantas carreiras eu fiz. Olha, que tô chegando no meio. E eu vou chegar até lá do outro lado, aí depois eu volto com vocês. Olha, gente, tô chegando aqui no meu último vizinho.
E agora eu vou fazer os três pontos altos, um em cima do outro, ó. Um, dois, em cima das correntinhas aqui que eu fiz para subir, eu faço o terceiro. Subo três correntinhas. Olha como que tá ficando. Viro novamente meu trabalhinho. Gente, aqui também, não sei, tô falando 12 carreiras que eu vou fazer, mas às vezes por causa do ponto fica grandão, às vezes até menos, tá? Ó, fiz os três pontinhos altos, que vai ficar esse laçadinha na agulha, venho aqui, faço uma correntinha, volto no mesmo lugarzinho, um pontinho V, laçadinha na agulha. E aqui vai ser vizinho em cima de vizinho. Eu vou fazer as minhas carreiras aqui. Vou medir minha e depois eu volto com vocês, tá bom? Porque aqui é só repetição. Não adianta eu ficar fazendo um vídeo muito longo, sendo que é só repetição. Tá bom? Então, aqui, ó, pra fazer o capuz, eu comecei com três pontinhos altos, faço os pontinhos V's até o outro lado. Aqui, eu faço três pontinhos altos, terminei aqui, subo três correntinhas, faço mais dois pontinhos e vou até lá. Termino aqui com três pontinhos altos, do mesmo modo, subo três correntinhas aqui, e assim eu vou fazendo. Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês, tá bom? Gente, ó, esse aqui já é o segundo novelinho que foi, ó. Eu acho que não vai dar para fazer o gorro, tá? Porque essa linha é meio grossa, a gente acha que tem bastante, mas não tem. E ainda falta colocar as franjas, né? Então, com certeza, são três novelos que vão, tá? Eu vou fazer o meu aqui. Aí, a hora que eu tiver terminado, que eu tiver chego na altura mais ou menos que eu quero pro meu capuz, aí eu volto com vocês, porque a gente vai fazer uma pequena diminuição nas duas últimas carreiras, tá bom? Olha, eu já fiz aqui as minhas carreiras do gorro. Vamos contar aqui comigo quantas carreiras eu fiz. Olha, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 carreiras. Eu medi em mim, achei que ficou bom. Agora, eu vou fazer as duas últimas carreiras, eu vou fazer uma diminuição. Então, para isso, eu peguei, contei o número de pontos fantasias que eu tenho aqui e dividi e achei o meio é aqui. Então, eu vou trabalhar até faltar duas carreiras, dois pontos fantasias aqui e aqui, ó, também, porque eu vou fazer uma diminuição aí. Eu vou fazer uma diminuição para quê? Para que não fique aquele bico, sabe aquele bico que fica no gorro quando você faz ele assim de. Então, eu vou fazer uma diminuição. Então, aqui, ó, cheguei no finalzinho, eu faço meus três pontinhos altos. Agora fica difícil de manusear, porque ele ficou grande, né? Subo aqui, ó, vou colocar um pontinho alto para cada pontinho alto aqui da carreira. E vou fazer pontinho V em cima de pontinho V, um pontinho alto, uma correntinha, um pontinho alto. Um pontinho alto, uma correntinha, um pontinho alto no mesmo local. Vou pro próximo V, um pontinho alto, uma correntinha, um pontinho alto. Próximo V, um pontinho alto, uma correntinha.
um pontinho alto. Então, vamos lá continuar. Esse aqui eu não vou cortar o vídeo, gente, para não ficar faltando nada, né? Então, vamos lá. Vamos fazer esse cachecol que vai esfriar essa semana. Já fiquei sabendo, olha. Aqui, ó, tem dois antes da minha marcação. Então, vou fazer mais esse normal, um pontinho alto, uma correntinha e um pontinho alto. Agora, aqui, ó, prestem atenção, porque eu vou fazer as diminuições nesses quatro próximos pontos. Laçadinha na agulha. Eu venho aqui, eu vou introduzir a minha agulha dentro do V. Vou puxar duas laçadinhas e vou ficar com duas na agulha. Laçadinha na agulha, venho pro outro V aqui, ó. Puxo duas. Vou ficar com três. Laçadinha na agulha, venho no próximo V aqui, vou introduzir a agulha, vou puxar duas laçadinhas. Vou ficar com quatro. Venho no outro aqui, ó. Vou ficar com uma, duas, três, quatro, cinco laçadinhas na agulha. E agora eu puxo tudo de uma vez. Tá? Ó, eu dei uma diminuída aqui no gorro já para ele fechar. Continuo agora tudo normal. Laçadinha na agulha, venho no próximo V. Faço um ponto V, né? Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo, faço um pontinho V, laçadinha na agulha, e eu vou fazer assim até o final. Aí depois eu volto com vocês, tá bom? Cheguei aqui no final, ó, faço meus três pontos altos. Não posso esquecer, como eu falo sempre, da correntinha. Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho. E vou continuar tudo igual até chegar lá no meu, na minha diminuição. Eu vou fazer aqui, a hora que eu chegar lá na diminuição, eu volto com vocês. Gente, eu tô chegando aqui, ó, na minha diminuição. Eu tenho este vizinho, eu tenho esta correntinha, este vizinho. Então, nós vamos fazer igual, ó, laçadinha na agulha. Venho aqui no primeiro vizinho, antes da diminuição. Puxo duas, laçadinha na agulha, ó, aqui tem uma correntinha, introduzo a agulha. Puxo duas, tenho outra correntinha aqui, ó. Puxo duas, venho aqui no V, ó. Puxo duas, puxo tudo junto. Tá? Aqui, ó, já fechei um pouco o meu gorro. Agora aqui eu continuo tudo igual. Vizinho dentro de vizinho. Deixa eu puxar um pouquinho meu fio aqui. Uma correntinha, um pontinho alto dentro de cada vizinho, um pontinho alto, uma correntinha, meu último vizinho, tá? Olha, que já fiz a diminuição, só para não ficar aquele bico, sabe, que fica quando você fecha esse tipo de gorro assim. Ele fica um bicão atrás. E aqui, ó, eu já posso terminar o meu trabalho. Vou cortar aqui, ó, a minha lã. Vou arrematar.
E agora aqui nós vamos costurar. Eu já volto com vocês. Bom, gente, pra gente costurar, ó, esse é o meu lado direito, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou costurá-lo para o lado do avesso, tá? Este é o meu lado do avesso. Então, eu venho aqui, eu devia ter deixado já a linha aqui, mas eu acabei esquecendo e cortei. Então, aqui, gente, costurar é normal, ó. Eu vou pegar sempre aqui, ó, nas duas laçadinhas. Aqui e aqui, ó. E eu vou costurar. Primeiro aqui eu vou dar um nozinho. Bem firme, né? Agora sim, ó, eu vou pegar a argolinha de fora dos dois lados, ó. Vou passar a minha agulha e vou costurar pontinho por pontinho, ó. Aqui é onde ficou minhas diminuições, tá? Ó. Pontinho por pontinho. Eu puxo bem aqui, depois eu dou uma puxadinha assim. Como o ponto aqui fica bem larguinho, é fácil de costurar. Só não pode perder nenhum pontinho, gente, porque senão fica aberto, né? Na hora que você põe na cabeça, não fica legal. Tem hora que as linhas aqui dão umas enroscadinhas, tudo normal, viu, gente? Eu não sou muito de. Não gosto muito de costurar, mas. No crochê a gente tem que. E pra passar a máquina aqui fica feio. Então. Ó, a gente vai pegando. Argolinha por argolinha, tá? Pontinho por pontinho. Sem perder nenhum. Tô chegando aqui no finalzinho, pontinho com pontinho. Bom, gente, ó, eu dei o um nozinho aqui, juntei as duas linhas aqui, né, as duas lãs, e agora eu vou passar elas aqui por dentro. Escondendo elas aqui por dentro. Olha, aqui eu já comecei a colocar algumas franjas, tá? Como eu faço para cortar as franjas, eu acho que eu já ensinei no outro vídeo, mas eu vou só dar uma explicaçãozinha, ó. Eu pego uma capinha dessas antigas de DVD. Posiciono a lã aqui, ó.
Vou dando voltas, várias, várias, tá? Não vou fazer muito aqui porque as minhas já estão cortadas. Vou dando voltas. Bastante. Aí eu seguro aqui, ó. Corto. E depois eu apoio assim em cima de alguma coisa. E com a tesourinha, ó, eu vou cortando todos eles. Eles saem todos praticamente no mesmo tamanho. Aí aqui, gente, eu peguei assim, ó, três fiozinhos. Eu ponho o cachecol do lado do avesso, porque eu gosto mais desse lado do nozinho aparecendo do direito, tá? Então, eu coloco do lado do avesso. Se vocês não gostarem, gostar desse nozinho aqui, ó, pode pôr também do direito. Aí, eu venho aqui, ó, eu dobro ele na minha mão, ó. Deixo mais ou menos todos igualadinhos no tamanho, no comprimento, ó. Venho aqui no buraquinho, introduzo minha agulha, puxo aqui, ó, seguro. Venho aqui e puxo, ó. Puxo bem firminho. Ó, nozinho fica desse lado do avesso e esse lado do direito fica o nozinho que eu gosto. Isso também vocês que vê aí, tá, gente? O lado que vocês querem. Vou fazer mais um, ó. Peguei três fiozinhos, dobro na minha mão aqui, ó, certinho no meu dedo. Venho aqui, ó, no próximo buraquinho, introduzo minha agulha e puxo, tá? Seguro aqui, coloco meu dedo aqui no meio, ó, tá tudo mais ou menos certinho, e eu puxo bem firme, tá? Eu vou terminar de colocar as minhas franjinhas aqui, ó. Depois a gente vai acertando aqui. Eu dou uma acertadinha no comprimentinho dela aqui com a tesoura. E eu já volto já já com vocês com todas as franjas colocadas. Gente, olha aqui tá o cachecol com as franjas, né? O gorro, ó. Tá vendo aqui a diminuição que eu falo de fazer lá? É para não ficar aquele bico aqui assim reto. Então, eu faço essa diminuiçãozinha aqui. Agora, aqui, eu vou. Não sei se eu vou fazer alguma coisa aqui em volta, mas praticamente ele tá pronto. Porque se eu fizer aqui em volta, eu vou ter que correr toda essa parte aqui. Então, acho que já tá pronto. Aqui, ó, quem quiser pode colocar também um cordãozinho caidinho. E é isso aí, a proposta da videoaula dessa semana foi esse cachecol com gorro. Tá esfriando, deixa eu tirar o fio aqui. Tá esfriando, pessoal, vamos fazer. Depois vocês postam fotos lá no meu grupo do Facebook, que eu gosto muito de ver, o crochetando e papeando. Bom, gente, eu resolvi que eu vou fazer uma carreirinha em volta aqui da frente do meu gorro, do cachecol. Eu vou fazer uma carreirinha de pontinho baixo, só para dar uma graça a mais, né? Se vocês quiserem fazer, também pode fazer, ó. Introduzir minha agulha bem aqui na onde eu comecei, tá, ó. Aqui são os meios pontos altos, né? Que é da parte do cachecol. Eu introduzi bem aqui no comecinho, faço uma correntinha, volto aqui no mesmo lugar,
puxo um pontinho baixo. E aqui, ó, para cada ponto aqui alto, a gente coloca dois pontinhos baixos, ó. Só para dar um acabamentinho mesmo. Em cada pontinho aqui, dois pontinhos baixos. Deixa eu só puxar minha lã aqui. E aqui, ó, como o comecinho são os pontos altos ou as três correntinhas, então em todas a gente coloca dois pontinhos baixos. É mais um acabamentinho mesmo, tá, gente? Ó. Se você quiser fazer, pode fazer. Se você não quiser fazer, não tem necessidade. Eu vou contornar todo ele aqui, aí depois eu volto com vocês para finalizar o outro lado, tá? Olha, eu achei que ficou mais bonitinho. Fica um trabalho mais bem acabado, né? Olha, eu tô chegando aqui no último pontinho. Termino. Aqui eu posso cortar a minha linha. Arremato. E esse fiozinho aqui, pessoal, a gente esconde aqui por dentro, tá? A gente vai colocando a agulha assim, ou com agulha de tapeceiro também, você pode. Eu vou dando mais alguns nozinhos pra não ter perigo, né, de soltar. Até aqui já tá bom, ó, do meu último nozinho aqui, puxo, e aqui eu posso cortar o restinho da minha lã que ficou. Agora eu vou passar para vocês quanto que ficou a medida do gorro, tá? Olha, o meu gorro, da onde eu comecei aqui, ó, no primeiro ponto fantasia até a parte de cima aqui, ó, deu 23 centímetros exatamente. E a largura dele no meio aqui, né, gente? Ele está dobrado no meio, deu 21. Olha, deixa eu mostrar aqui, até aqui, ó, deu 21 centímetros. Então, na realidade, ele deu o total de 42 centímetros. O comprimento dele ficou com 1,70 m. E a largura do cachecol fazer ao contrário, fica mais fácil. Ficou com 21 centímetros aproximadamente, ó. Tá? 21 centímetros. Gente, essa é a proposta da videoaula dessa semana. Eu agradeço a participação de todo mundo. Acho que eu já falei nesse vídeo, mas eu quero reforçar. Quero agradecer muito as mensagens que vocês deixam para mim, as mensagens carinhosas, sabe, gente? Isso nos motiva a continuar. Então, mais um pedido aí que eu quero fazer para vocês é que quem não é inscrito ainda, por favor, se inscrevam aqui no canal, dão uma força para mim aí, deixem um joinha para quem gostou da videoaula, ativem o sininho, assim, cada vez que eu postar uma videoaula nova, o YouTube avisa vocês. E também compartilhem nos seus grupos, tá? Me ajudem aí.
Então, eu agradeço a Deus por mais essa aula, agradeço a todos de coração e peço que Deus abençoe a vida e o lar de cada um de vocês, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo no coração de cada um, de cada uma que aqui inscritos no meu canal e até a próxima videoaula. Um beijo. Olha aqui, eu coloquei ele aberto em cima da cama. As franjas. Achei que ficou muito bonito. Olha, gente, agora ele fechado. Ponto bem de perto. Aqui, ó, o acabamentinho que eu fiz com o pontinho baixo, ficou muito bonito também, um acabamento legal. E eu espero de coração que vocês tenham gostado.